mas vai ser uma festa legal. Vai ser uma festa legal. Se esses caras ganharem, se prepara, velho. Prepare, prepare. Ó, repica esse tag. Mais um, vai. Mais um pra dar sorte. O terceiro, ó. Ó. Inacreditável, mano. Ainda deixou o amigo dele lá morrer de costas, velho. Tá aí, velho.